Não sei, introduzir SMS Web Checker, que comanda para a palavra saldo no 4200, conta completamente grátis para o cliente, onde o cliente dá de um par de segundos de informação quanto se tem conta atrasada, quanto tem saldo atrasado e quanto sua próxima conta está. Isso aqui está hobby bom para o cliente, se o cliente vai, por exemplo, pagar em outra instância, ele lhe dá seu recibo. Ele diz, mandei, ele tem toda a informação. Depois vai na onde que paga, ele tem a informação na mão. Para fazer isso aqui, o cliente me se registrasse se com nós. É por registrado em quatro maneiras. Via nosso website, webaruba.com. Via um e-mail de webchecker@webaruba.com também. Via WhatsApp. Ribe número 565-4200 e 737-4200. Además, também personalmente se conosco na Balache. Para fazer uma condição que tem sim, que o cliente me manda nós, junto com a registração, um portrait claramente que nos pode e conta e seu ID que está match com a conta. Assina com o dinheiro, nos registra e está on. Además, que o cliente pode registrar, também nós temos um rifa que está todo cliente que registrar por mês. Com o prometido November, tem chance de ganhar um iPhone 7, um iPad e nos 5 bons de um desconto de 100 florins que eu ganho em água. Então, nós estamos esperando que os clientes não registrem ali. É um hobby conveniente para o cliente que está ao dia de sua conta.